Bonita essa foto. É você? Não, as fotos são minhas, mas essa não sou eu, não. Eu sou fotógrafa. É, fotógrafa. E as suas fotografias são sempre assim, filho? Gente pelada. Eu dei de Londres, né? Por quanto tempo lá? 3 anos. 3 anos, irmão. Mas passou aqui pela França, Espanha. Estou vendo aqui o cachimbo de Amsterdã. Quer dizer, o carimbo de Amsterdã. Ah, é uma beleza. Olha só, eu adoraria ficar aqui conversando com o senhor, só que a média começada, um voo de 12 horas. Posso ir? Pode. Trouxe iPad? Não. Porque iPad não pode. Agora, iPod pode. Às vezes iPod não pode, iPad pode. Varia. Bem-vindo ao Rio de Janeiro. Pra você falta grana, falta sonho, tá difícil viver. Faz um tempo que você levanta com dois pés esquerdos. Você vê na TV o que já tinha imaginado. A luz no fim do túnel é só um trem desgovernado. Às vezes você sente raiva, às vezes sente medo. Abaixa os ombros e respira fundo e conta sempre com os amigos. A vida é boa, apesar de tudo, pode acreditar no que eu te digo. Você vai rir de tudo e espera um pouco mais pro fim da história. Muita calma nessa hora. Você vai rir tudo e espera um pouco mais pro fim da história. Tudo passa, tudo muda. Muita calma nessa hora. A estrela tá tão esquisita. Porque a estrela é sua filha postiça, mora lá no mato, na Argentina. A avó dela, que não é nada sua, morre e deixa uma herança pra você. Ela não deixou exatamente pra mim, ela deixou pra Estrela. Mas depois que a gente se reencontrou, eu e a Estrela, a gente virou uma coisa só. E você sabe se essa sua parte da herança dá pelo menos pra cobrir o seu investimento todo aqui? Porque é tudo acabamento de primeira, né? Vai ter uma placa mais pequena, mas não é ali, mas tá, vai, passa baixo do viaduto, vai, tem uma furcação, só vira direita, vira esquerda, passa paradinha nela, só chega em Vargem Grande, com sorte, eu tô com um mapa aqui pra vender, vai. Para, é complicado, entendeu? Se eu não tivesse sua parte, você não ficava sobrecarregada, eu não ficava sobrecarregado. Agora eu vou te falar uma coisa. Ninguém vai perceber. Eu não sei, Jorge. Você quer que eu fale o quê pro governador? Se o governador não vai poder sentar numa cadeira confortável na área VIP, porque o nosso convidado me pegou, é isso? Mas no caso, a gente bota umas almofadas, entendeu? No caso, Jorge, não sei se você percebeu, isso aqui, olha, não é um uau em Saquarema. No caso, isso aqui é o som do rio e a plateia VIP não senta em almofadas. Ah, isso é qualquer lugar. Oi? Bom dia, dona Mariana. Bom dia. Mariana, tudo certo aí? Tudo andando, tudo perfeito. Tudo bem, os pintos chegaram? Chegaram, tá tudo ok. Já testou, fez xixi, cozinha, tudo mais? Não, provei, tá tudo ok, tudo funcionando. Não, Mariana, tem que testar, porque você tá vazando, você não tá entupindo. Você quer o quê? Que a vigilância sanitária chega aqui no meio do show e fala, não vai ter festival porque os banheiros não funcionam. Claro que não, Casel, eu entrei, vi que tá tudo funcionando, eu não tava com vontade. Vontade, Mari, meu amor, vontade. Sabe o que eu tenho vontade? Tenho vontade de viver nas ilhas gregas, ficar correndo pelado. A gente não faz na vida só, a gente tem vontade. Então, por favor, toma uma cerveja, fala alguma coisa, uma mexa, porque eu não posso é me fuder por causa da tua falta de vontade. Vamos trabalhar, tá todo mundo trabalhando, só tu tá trabalhando, você tá trabalhando, eu tô trabalhando. Vamos colocar o destino pra trabalhar, por favor, Jorge, quando tem cima, mamãe, papai aí. Imagina se eles falam que não tem as cadeiras. Maria, as cadeiras vão chegar pra entrevista. Jorge, eu sei nem tempo que você não me falou isso antes. Por causa eu falei com a Letícia. Ah, falou? É. Letícia, você sabia das cadeiras e não me falou nada que elas iam atrasar? Ah, você esqueceu. Aí. Oi, Aninha. Não quero nem saber. Se vira com as cadeiras e você vai lá testar o banheiro. Mas eu não tô com vontade. Em Búzios ainda, Aninha. Vem logo.
Eu vou, amiga. Tô indo hoje. Ó, segura meu convite, hein? E também o meu quarto lá na pousada do Pablo. Aninha, você tá me falando isso há um mês. Daqui a pouco o festival acaba e você ainda tá na dúvida se vem ou não. Então, é que eu tinha que esperar hoje, sexta-feira, pra ir, porque... é que eu tinha umas coisas pra resolver, sabe? Mais alguma coisa? 300 reais. Não, tem. É... questão amorosa. Moreno? Ah, você tá perguntando se tem moreno? Não. Louro. Louro? Ruivo. Ruivo, aqui, ó. Saiu agora. Não. Tinha ruivo. Que a gente... Não faz tempo. Terminou mesmo, porque ele tá de cabeça pra baixo. Já começou o namoro, terminou o namoro. Sabe quem que saiu? Maria. Maria? Maria, Maria é nome de mulher. Tô sabendo. Pode ser. Sabe o que tá saindo aqui pra mim? Você tá envolvida com muitos papéis. Ó, a outra coisa aqui que saiu, ó. Pra você arranjar emprego, tem que ter uma coisa laranja. Como assim, coisa laranja? Qual laranja? Pode ser calcinha, sutiã. Pode ser um pregador? Vamos recapitular pra fechar com chavinha de ouro, ó. Laranja. Papel, Maria e 300 reais. Eu tinha umas pendências pra resolver. Mas eu já resolvi essas pendências. Então hoje, beleza? Tô indo. Pronto, obrigado, vem, bom. Pablo, você comprou tudo isso de computador? Vou comprar ainda mais. Eu quero cada quarto com um computador. Eu quero tudo de bom e melhor. Senão, como é que eu vou poder comprar caro? A picuruca chegou! Oh, meu Deus, não acredito! Ai, filhinha! Filha querida, que saudade! Quanto tempo! Compositor de destinos, tambor de todos os ritmos. Tempo. Misericórdia, não mudou nada, né? Oi, Rita! Você lembra de mim? Claro, não tinha como eu esquecer. Ah, que certas substâncias mexem com a memória, não é? O filho, eu estava tão preocupado. Você viajando aí por essas estradas da América do Sul. Como é que foi a viagem? Foi tudo bem? Foi tranquilo, pai. Eu fui parada pela polícia algumas vezes e até explicar que a samambaia não é de fumar, que ela é a herança que minha avó deixou pra mim. Misericórdia. Como assim, herança? Herança é quando alguém morre e deixa pro filho, pro neto, algum dinheiro. Eu sei o que é herança, filha, eu sei. Você tá querendo dizer que essa planta é a herança? Não, eu também estranhei, mas é que a vovó tinha uma paixão por samambaia, lembra? Eu acho que ela achava que isso era mais valioso do que, sei lá. Mais valioso do que, sei lá? Meu pai, meu avô, meu bisavô, por favor, concentrem todos os seus olhares aqui nesse momento agora. Ah, peraí, filha, peraí. As terras? Sua avó tinha tantas terras lá? Eu acho que quando ela tava falando de terra, ela tava falando dessas terras aqui. Opa. Que vovó é meio doidinha, né? Vovó era meio doidinha, é ótimo, né? Vocês estão com a cara ótima, sabia? Ah, sei lá, Aninha, eu tô tão na loucura que não tenho cabeça pra nada, né? Quando a gente tá sem cabeça pra nada é que acontecem as melhores histórias de amor. Namorando? Eu tava lá na Argentina. Mas agora ele tá no hospital. Hospital? É que ele tomou um chá num campo perto de uma montanha, um lugar lindo, e foi atropelado por uma lhama. Uma lhama? E você tá pensando em voltar pra lá? Não. Eu acho que não, porque pelo que eu pude perceber no ar, o meu pai, ele tá com problema de grana. E eu quero dar uma força pra ele lá na pousada. E você, Tita? Agora você deu pra ficar ou vai voltar pra Londres? Ai, eu não sei, porque eu tava esperando aquela bolsa lá, mas ela tá demorando muito.
tô afim de ficar lá em Londres esperando naquele frio, dura. Daí eu fico dependendo do dinheiro dos meus pais, entendeu? Ai, eu também tava com tanta saudade. Tipo, você, né? Mas é aquele cara que você tá saindo, jamaicano? Namorando. Tava. Não tô mais. Como assim? Não? Não tô. Acabou, né, gente? Acaba, né? Agora eu tô meio solteira. Meio? É, meio porque sempre tá rolando uma coisa e outra, né? Amiga, olha, se você tiver na dúvida se vai voltar para Londres ou não, eu tenho uma cartomante maravilhosa para te indicar. E de namorada, ela falou? De namorada? Maria. Maria é nome de mulher. Não. Não, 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 não. Mas eu vou ao meu namorado. Eu vou ao namorado, assim, bem homem, sabe? Macho mesmo. Gente, eu tenho que ir. Ah, você vai pegar a coletiva? Então manda um beijo para aquele vocalista lindo, aquele homem gostoso. Gente, eu tenho que ir também, porque eu nem dei atenção direito pros meus pais. Eu dei um oi, tchau. Mas você vai ficar morando na casa deles? Ah, isso é um capítulo à parte, viu? No começo. Sim. Aliás, Aninha, você não queria trabalhar comigo lá no festival, não? Gente, que loucura. Ipanema não é apenas a praia que ficou famosa por inspirar clássicos da bossa nova. Aqui neste hotel, localizado no bairro nobre da Zona Sul Carioca, e que já protagonizou cenas como Vai e Vem Malemolente da Garota de Ipanema, é que estrelas de diferentes estilos musicais estão hospedadas para participar do Som no Rio. Oi. É, quero pedir um favor. O jornalista que for fazer pergunta para os dois cunhados se apresentar com nome e veículo, ok? Meu nome é Fred, eu sou da Gazeta da Música. E a minha pergunta é pro Neco. Neco, você é o vocalista e também compositor da banda. Em que você pensa na hora de compor? Desculpa seu nome mesmo. É Fred. Fred, muito bonitinho você perguntar isso, assim, dizendo, ah, você pensa nos pensamentos. Mas assim, eu não escolho meus pensamentos, né? É o pensamento que me espalha. Oi, aqui é Cíntia, do site Music Music. A minha pergunta é pra banda toda, na verdade. Eu queria saber, assim, como é que vocês se sentem sendo uma banda, como é que eu posso dizer, que vem na contramão do que é comercial, a importância de estar encerrando um festival do tamanho do... Enfim, como eu tava tentando te perguntar, Neco, por favor, como que é pra você estar fazendo esse sucesso e agora, depois de tudo? Come mais pão de queijo, filha, que eu sei que você adora. Que relógio é essa? Ganhando mesmo? Não é lindo, Arnaldo? Hã? Nossa filhota me deu. Ah, eu achei a sua cara, mãe. É, tá podendo, né? Podendo. A vida de garçonete lá fora é outra coisa, né? Deve ser a gujeta em libra, não. Pai, eu já saí do café faz tempo. Para de falar bobagem, Arnaldo. Eu tô falando alguma mentira? Lá fora essa garotada faz qualquer coisa. Eles podem servir café, eles fazem faxina, eles lavam roupa. Aqui, ó, tira a meia e, ó. Escuta, minha filha, você já pensou que trabalho você vai ter por aqui, minha filha? Ainda não, pai. Acabei de chegar, né? Porque eu tenho um amigo que tem uma empresa de importação e tá precisando de alguém lá. Como você fala inglês? Pai, muito obrigada, tá? Mesmo. Só que eu realmente tô a fim de viver de fotografia. Foi isso que eu estudei, é isso que eu gosto. Que bárbaro, filha. A fotografia paga a conta? Pergunta, vai pagar a conta com fotografia? Não, porque você pode morar aqui em casa, claro. É bem melhor do que ficar namorando aquele cubano que puxa. Jamaicano, pai. O que é que faz esse jamaicano? Aquele negócio lá do Bob Marley, então? Pai, a gente nem tá junto mais. Ele teve que voltar lá pra Kingston. Não deu certo. Realmente, ficar namorando maconheiro? Quem disse que ele é maconheiro, Arnaldo? Jamaicano, Marilu. Jamaicano. Gente, olha só. Nos dias do festival, eu vou dormir lá na pousada do Pablo com as meninas, tá? Ah, que maravilha. Quer dizer que você vai tocar a sua caminha aqui com vista pra lagoa por uma esteira no meio do mar. É mais seguro, Arnaldo. É você que fica falando da violência do Rio? Não, eu não fico falando dela. Fico discordando de você, que acha que no Rio de Janeiro está tudo maravilhoso, como era na época do Vinícius de Moraes, que ficava naquele botequim escrevendo uns poeminhas em guardanapo de papel pra você ficar pronto, passando no falou, Rio. Falou, secretário de segurança do Estado. Não, secretário de segurança não. Fica passando por aí, achando que é Loninha, que não passa mais. Tá, tudo bem? Oi, e aí? Vem trazer o seu Neco. Prazer, Mariana Pontes, coordenadora do festival. Ah, eu sei. Quer dizer, eu não sabia que você era Mariana Pontes, coordenadora do festival. Eu sabia só que você era a Mari. Ah, foi mal, desculpa. E aí, legal a coletiva, né? É, foi legal, tirando 90% das perguntas que são sempre as mesmas, né? As pessoas querem saber, querem saber, querem saber. O que eu penso tá na minha música e pronto. Neco, estão te esperando pra tirar foto, vamos? Eu tô indo. Mari, me diz uma cor. Azul? Sabia. A gente se vê por aí. Tá bom.
Mariana! Você não tá procurando ali? Tava assim, tá vendo? Eu demiti a Letícia, sabe? Aquela menina, ela tava usando muito na bola. Tu demitiu a mulher que cuidava das credenciais da VIP um dia antes do festival? É isso que eu tô ouvindo? É isso que você tá ouvindo, mas fica tranquilo, porque eu já coloquei a Helena que tomava conta dos camarins pra ficar no lugar dela. Quem vai ficar nos camarins? Você quer me fuder, mano? Pelo amor de Deus. Eu tenho uma amiga que é perfeita pra ficar nos camarins. Ela tem experiência. Quem que é? Quero entrevistar essa pessoa. Não vou colocar qualquer pessoa lá cuidando dos camarins. Você vai gostar dela. Não quero só ver. Ótimo. Rapaz ali, tô de olho, a mulherada da organização tá ovulando por causa dele. Eu não quero ninguém do meu staff metido com um artista. Tá, eu vou ficar de olho nele. Pablo, ¿no? Sí, por supuesto. Pablo soy yo. Sean bienvenidos. Un cuarto de dos. Uy, es que nosotros no podemos fumar acá. ¿No quieren nuestra presencia? Imagina, claro. Pode fumar. Quer dizer que agora você está fotografando. É. Profissa. Não. Quer dizer, claro, sim. É, mais ou menos. Você é muito maluca, Mel. Eu agora também estou ficando profissa nas fotos, sabia? É? Dá só uma checada no meu Instagram, Mel. É Augusto Henrique _ oficial. Você vai curtir, meu. Ah, no Instagram. Tá, eu vou olhar lá. Tá. Como é que você faz para ficar cada dia mais linda, meu? Sério? Pela frente. Meus dias, meu amor. A idade de você. Cara, pelo amor de Deus, desculpa da atenção, mas é que a gente tem que terminar algumas coisas aí, você sabe, né? Falta muita coisa? É, falta consertar aí o telhado da varanda, remendar o piso dos quartos do fundo, trocar as cortinas dos boxes de todos os banheiros, consertar uma janela, e eu acho que é só. Também rever a parte elétrica também. E nem é tanta coisa, né? É. Se eu puder te ajudar. Imagina, filha, não precisa. Meu amor, diz uma coisa, a sua avó tinha tantas terras lá na Argentina, você tem certeza que ela não deixou nenhuma herança para você? Ela deixou, pai, a Samambaia. A Samambaia, ah, eu acho bonito, sabe, eu acho bonito esse teu jeito assim, despojado, você, né? Você não se apega a essas coisas materiais, mas deixa eu te dizer uma coisa, todo mundo precisa de dinheiro e... Deixa pra lá. Eu tô tão feliz que você tá aqui, meu amor. Pai, sua pousada vai dar muito certo. Tenho certeza, só você acreditar. Você acha mesmo? Não, Pablo, não vai usar a louça boa, que isso aqui é pros hóspedes. Pelo amor de Deus, a picuruca tá aqui com a gente. A Ana Rita tem mania de pobreza, né? Melhor que uns e outros que tem complexo de rico e acaba gastando por conta de ilusão. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. Entendi. Vou lá cuidar da vida. Ah, Pablo, chegou o hóspede de novo, já até subiu para o quarto. Não acredito. Meu, você é fotógrafo, só pirar com isso aqui, ó. Só uma foto de uma árvore, certo? É normal, né? Uhum. Mas o que eu fiz, meu? Sobrepus vários filtros, tá? X-Pro, F, Valência. Aí o que aconteceu, meu? Dei uma desfocada no fim, botei essas bordas estranhas aqui. Postei ontem no Insta. Já tem mais de 40 likes. Lindo demais esse mar, né? Lindo demais. Não, sua foto também é incrível, viu? Ô, Augusto, é melhor a gente ir embora, né?
que eu quero chegar cedo lá no festival, eu quero conseguir um lugar razoável pra assistir o show, sabe? Meu, que razoável. Você cola em mim que você vai conseguir um lugar muito melhor que razoável. Por quê? Eu comprei um camarote VIP pela minha microempresa, mano. Daí eu tenho uma pulseirinha sobrando, e ó, adivinha pra quem que é a pulseirinha, ó. Jura? Ah, mas eu não vou poder, eu combinei com a Estrela de ir ao show com ela, fechado. Putz, meu, que mancada, vai. Sei lá, se tivesse me avisado, tipo, ontem, eu tinha conseguido a pulseirinha pra ela. Acontece que agora eu já dei todas as pulseiras pra equipe do Tony Canaã, né? Aliás, hoje esse show vai ser muito 10, mano. Nossa, olha essas bandas, meu. Chiclete, Los Cunhados, Jota Quest. Meu, o que, que é encontrar alguém, vai? Encontrar alguém é tipo o hino da minha vida, meu. Tem tudo a ver com a gente, vai. É encontrar alguém que me dê amor. Tá, a pulseirinha tá aí com você? Não, a pulseirinha, na verdade, tá no meu carro, né, meu? Aliás, meu, eu aluguei um carango fugido, meu. Que tem acesso até o estacionamento VIP. Adivinha quem vai de carona comigo até lá, ó. Tá bom assim ou tá bom assim, Tita? Tá ótimo assim, aceita essa carona. 10, meu. Meu, Rio de Janeiro, esse sol, pede um mergulho, né? É. Como diriam os cariocas, meu? O mar tá bonzão, vou dar um tibum, gata. Você olha minhas coisas? Claro. Aí, minha mocaça. Tá, sai daí. Tá bom. Uhul! Que tal? O que passa? Então, velho, no site dizia que todos os quartos tinham ar-condicionado. O meu quarto tá parecendo a sauna. Pero quien precisa de ar condicionado con esta brisa que viene del mar a la noche? Mar? Mas que mar? Bom, mas nós estamos meio longe do mar aqui, então, não? Nosotros estamos relativamente perto del mar. Nosotros estamos relativamente longe da verdade. Tá bom, irmão. Eu vou tomar um banho e vou ralar peito, porque eu quero chegar cedão, tá? Porque o Chiclete com Banana é a segunda banda e eu quero estar lá na fila da frente. Então, dá, Chiclete. Ah. Que diz que tem uma entrevista com o seu Cazé. Mas ele não me avisou nada, então eu impedi a entrada da mesma. Ah, senhora, positivo. Ela já vem falar com a senhora. É que a Mari, a Mariana, me chamou pra trabalhar aqui. Ela é muito minha amiga. Oi, que é isso, minha? Ah, mas aquela vidente que eu fui, sabe que acertou tudo? Então, ela disse que eu tinha que usar alguma coisa cor de laranja no dia da entrevista de emprego. Aí, né, como ela tava acertando, até passei batom laranja, mas só pô. Ó, ele só quer te conhecer, ele vai ser, tá? Ai, convites? Não, não me pode, não. Pra tu ter como patrocinador 400 convites, tu tinha que me dar o dobro de din-din. Por essa merreca que tu me deu, 20. 200? 200? Não, tá querendo me esconder. 200? Não, 30. Pronto, 30. 40 chega. Mas tu me leva na lábia, sempre, filha. 42, combinado. Filha da mãe. Oi, entra, senta. Quer uma água, um café, uma laranja? Não, obrigada. Prazer é minha. Então, vamos agilizar porque o tempo é dinheiro. A Mariana disse pra você que nós estamos precisando de uma pessoa pra coordenar essa história de camarim dos artistas. Já tá tudo, já tá comprado, já tá tudo feito, os artistas estão credenciados. Mas sempre tem a mãe de um famoso que chega de última hora. Sempre tem a porra de uma toalha branca que a pontinha tá manchada e o babaca do artista vai reclamar, porque o artista só sabe reclamar. Pepino de última hora. Pepino de última hora, que sempre tem que resolver na hora. É isso. E a gente precisa de uma pessoa com jogo de cintura que tenha pique de decidir. Porque senão quem que se for? Eu? Eu que me fudo. Eu que me fudo. Você tem pique pra decidir? Pique pra decidir? Claro. Pô, bobeou, tô decidindo, sim.
Eu chamo ela de Clo, que é o apelido. Vem de clorofila. Muito interessante. Permita-me uma foto com vocês? Sim, sí, claro. Muito guapas. Facundo. Ai, muitas graças. Pô, a cama no site era muito mais maneira, né? Pero é a mesma cama do site. Só te posso mostrar agora porque não temos conexão. Se caiu a rede temporariamente da internet. Não, então vê qualquer quarto aí, sei lá. Pelo menos uma cama de casal, no caso de eu arrastar uma perdida do festival. Peraí, que isso aqui não é motel, não. Isso é uma pousada familiar, não é? Familiar e tradicionalíssima. Pero mediante uma pequena taxa, podemos acomodar sua amiga tranquilamente, sem problema, que te parece bem? Que é isso? Que pouca vergonha. Ele tá vendo, hein? Quem tá vendo? Deus tá vendo. Ah. E ele não gosta de ser vergonhice, não. Ah, gosta não, né? Por isso que eu jamais poderia ser Deus. Eu tenho uma amiga na Colômbia, que uma vez comeu um bolo assim, especial, e achou que ela era Deus. E aí ela saiu distribuindo todas as coisas dela. Roupa, sapato, aparelho de som, tudo. Quer dizer, ela achou que era Deus e acabou sendo, porque ela ajudou quem precisava. Bolo? Essa história tá mal contada, né? Essa moça ficou sem nada. Ficou. E aí agora ela faz esse bolo e sai distribuindo para as pessoas para ver se aparece um outro Deus que ajude ela. É, se eu quiser falar com Deus, eu tenho que me aventurar. Ah, maneirão. Bom, eu vou me aventurar agora, mas é pro show do Chiclete. Tem um sanduba aí, não? Só de atum. Eu não entendo esse negócio de você falar esse portunhol safado quando aparece um hóspede. Dá mais credibilidade, Rita. É, cara deu pau. Seguinte. Eu preciso que vocês distribuam esses panfletos por aí, por favor, hoje, porque o movimento está fraquíssimo. Eu vou agora para a porta do festival, pai. Você vai ver que isso aqui vai encher. Oh, Pablo, eu não vou ficar distribuindo filipeta, ainda mais em porta de festival. Muita energia ruim, Deus me livre. Ok, então eu tenho outra ação de marketing fantástica para você fazer. Ai, graças a Deus. Olha, essa credencial não sabe que eu preciso dessa linha, presta atenção. Essa é a tua credencial. Essa aqui, olha, azulzinha, tá vendo? É pra galera que tá vindo daquele portão, que são os artistas, os empresários e tal. Esse aqui é o catering. Comida, bebida, catering. Ai, é a laranjinha. Essa aqui é a amarela, que é do backstage, aqui onde vão estar a galera, os artistas. Você vai ter que ficar olhando se eles estão aqui. Vamos abrir os portões! Aqui, agora, olha que vamos ali no portão festival. Ó, tô gostando de você. Ainda faltam 3 horas para soar o primeiro acorde naquele palco. Mas em menos de 1 minuto, os portões se abrem para 2 dias de som, fúria e paz, onde diferentes gerações se encontram na linguagem universal da música. Segundo a organização do evento, a estima que... Achar um lugar pra parar meu meninão aqui, ó. Não, aqui, estacionamento, ó. Bem em frente, que é isso? Você vai ficar de cara quando você vê o poder dessa pequena pulseirinha. Pois não? Pera, com licença. Dá pra liberar a nossa entrada, por favor? Estacionamento VIP. Não, o seu é VIP 3, aqui é VIP 1. Segue por ali, ó. Putz, mano, que trampo, meu. Vem cá, esse VIP 3 é muito longe? É, logo depois do VIP 2.
Estela! Ah, Augustinho, deixa eu descer aqui. Eu te espero lá na porta, prometo, tá? É porque minha bolsa tá tão pesada com a câmera dentro, eu vou ter que andar isso tudo a pé. Te espero aqui. Ah, me espera mesmo, hein? Danadinha. Pode entrar, pode, eu tô esperando aqui. Jorge. Ela vai entrar. Jorge. Agora não posso. Não, é rápido. Eu preciso de esparadrapo pro baterista do Jota Quest. Já tô na parte de farmácia ali com a Maria Lúcia, tá? Ali? É, tá lá. Maria. Chegando, Los Pedros, Los Pedros, chegando! Eu sou artista, sou baixista do meu cunhado. Você? Desculpa, meu filho. Eu conheço a banda inteira do meu cunhado. Todo mundo tem barba. Dá licença, por favor. Daqui a pouco o Jota Quest tem que passar, não quero problema pro meu lado. Olha só, eu tenho alergia, entendeu? Eu só coloco na hora do show. O show fica todo enrolado. Mas eu não consigo. Ah, gente. Pô, acho que eu gostaria de se perder. Eu só pode. Eu tô num táxi do show começar. Pode ir indo, Tita. Eu não tenho pulseirinha no camarote, a gente vai ficar separada mesmo. E depois ainda tem que entregar tudo isso aqui. Ah, não, eu quero ficar junto com você comigo pra ter sentindo essa vibe. Deixa eu te ajudar isso aqui, ó. Aí, amigão, quer lugar pra ficar? Ó, então dá pros seus amiguinhos aí pra gente, tá? Te vejo. Ai, que saudade de contar notícias, meu ar. Quer ver chiclete também? Ó, quer uma breja? Yeah. Diretoria aqui, pegar uma cartilha. Perdeu. Solta a peixe no palco! Solta a peixe no palco! Você quer uma coisa, uma água, um suco? Obrigado. Vamos pro show. Nossa, mano, que é isso? Que adrenalina, mano! Isso aqui tá animal! Mano, que saco!